Pues tampoco que... Pega aí, Yuri, pega aí, Yuri. Vai, Geninho, vai você, Geninho. Segura, então. O Geninho direto tá aí, ó. É campeão. Em cima do goleiro, vê a bola em cima do goleiro. Adianta mais, Lu, adianta mais, tem muita gente aqui atrás. Pode mais, pode mais, Lu. Pode mais, muita gente, Marcelo. Nas costas, viu, Marcelo? Esperto, viu, Marcelo? Vai mais, vai mais. Fica! Fica! No gol, Caô! Faz aéreo, faz aéreo! Nove! Parou aí, tio! Sobe na bola de cabeça, fica, ó. Parou aí mesmo, parou aí mesmo. Joga lateral pra matar. Se puder lateral, é só. Thank you.
Na mão aqui! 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 Na
chamando. Bora, Felipe! Bora, Felipe! Thank you.
Tá toda hora batendo. Que bicho paixão, manda. Como não? Já, pegou você, bicho. Vire da frente, tá? O cara tá jogando. Thank you.